Esse é o desafio das prensas hidráulicas de 10 mil toneladas. Fala galera, aqui é o Abbott e sejam bem-vindos a mais um react de Edward Volt Battle Simulator. Nesse desafio zigue-zague, nós temos duas prensas hidráulicas e várias outras armadilhas. E os desafiantes precisam chegar no final e enfrentar o super chefão. Ó, temos a primeira armadilha aí, depois temos uma prensa hidráulica que acabou com a girafa, virou com a macetada, velho. Virou uma massinha. Todo mundo eliminado. Próximos desafiantes, Batman e Homem-Aranha. O Homem-Aranha se lascou na primeira armadilha, o Batman vai tropeçar, conseguiu passar. O Darth Vader se explodiu todo. A terceira armadilha são espinhos automáticos. A quarta é uma armadilha giratória. E a quinta armadilha é outra prensa hidráulica. Mano, se a prensa hidráulica de 10 mil toneladas te atingir, cara, qualquer unidade pode ser uma unidade invencível. Ela vai ser eliminada. Então ela é uma das únicas armadilhas, cara, impossíveis, ninguém sobrevive. Freddy, vai lá, Freddy. Olha, o Freddy sobreviveu, mas não pegou direito. Caraca, acabei de falar que ninguém sobrevive, o Freddy sobreviveu. Mas eu acho que não valeu, né, não pegou direito, ó. Se pega direito, elimina. Então se pegar um pouquinho na pontinha, às vezes a unidade sobrevive, mas tem que ter muita sorte. Mano, é uma das poucas armadilhas, eu acho que é a única que pegou certinho, eliminou qualquer unidade, velho. Bob Esponja, Lula Molusco, Siri Queijo, Plankton e o Patrick. Nossa, levou. Ô, louco, o Bob Esponja não foi eliminado? Volta. Mano, reparem no Bob Esponja. Que isso, cara? Não existe isso? Eu nunca vi uma unidade escapar e o Bob Esponja nem é tão forte assim. Eu acho que bugou. Ah, não acredito nisso. Temos um Dino Tubarão escondido. Quem que vai ganhar esse desafio, velho? Tem que chegar uma unidade muito forte pra vencer esse desafio. Próximos desafiantes, Ogro e Carnotauro. Mano, até agora eu não entendi como que o Bob Esponja sobreviveu. É um mega do bug, cara. Ó, cara, tudo que é atingido pela prensa hidráulica é destruído. Tudo, tudo, tudo. Robin, o pirata, o nosso amigão, o Figure do Doors. Vai, Figure. Ah, não. Raspou nele, foi eliminado. O nosso avatar. Todos eliminados. Mano, a maioria perde na primeira prensa hidráulica. Hugg, diferentão, Luigi. Quem que é esse outro aí, mano? Cara, personagens que eu não conheço, hein? Galera, comentem qual que é esses dois últimos personagens. Esse daí e aquele que foi eliminado. Eu não conheço. Vamos torcer pra ele. Levou. Até agora, só o Bob Esponja que tava bugado, que conseguiu chegar no chefão Dino Tubarão. Ó, mano, a massa acaba com os dinossauros, olha isso. Mano, Boxibu caiu, o Bonnie conseguiu passar e o Verdão também, ó. Nossa, explodiu. Bonnie, é a tua chance, amigão. Acelera, levou na orelha e foi eliminado. Esqueletão, Wolverine, carinha de uma espada. Mano, quer ver que o esqueletão vai vencer? Ele é super rápido, ó. Ele é super rápido e vai chegar no chefão. Ó, o meu problema é que ele libera o totem e abre a... Mano, e veio o Super Dinogino Invencível. Ó, o louco! Saiu um negócio preto da pata dele? Teletubbies. Teletubbies gorilas. Muito ruim, cara. Muito ruim. Nossa, sobrou só um. Ah, tem outro ali. Será que ele é o sortudo? Ah, tropeçou, mano. Levanta, amigão. Levanta, amigão.
levantou e se lascou. Quem vem aí? Teresinossauros! Mano, o mesmo que tem no Jurassic World Evolution. Eliminado. Teresinossauros, esse é o Carcharal dos Otossauros, todos eliminados, mano. Dá nem tempo de falar, já é tudo eliminado. Tyr, Azul Babão, Monstro Verde. Aquele é o Purple. Olha, o Tyr conseguiu! Mano, vamos ver se ele vai ganhar do chefão. Ele podia vencer, né? Ele podia muito vencer. Ah, cara, ele é muito forte. O chefão é muito forte. Não tem como. Nossa! Olha o Carnificina, mano. Esse outro nem seu nome. É algum dinossauro fodástico, né? Mas o Carnificina gigantesco rendeu uma mega de uma explosão. Galera, bora pro próximo desafio. Esse é o desafio da marreta voadora. Temos o nosso gorilão que tem a marretona e taca ela e destrói todo mundo. E bora ver se alguma unidade vai conseguir eliminar o gorilão marreta. Ô louco! Ô louco, vai ser fácil? Beleza, Hang Yang roxão eliminado. Ah, vai começar a ficar mais difícil, vamos vendo. Essas unidades que eu não conheço. Galera, comentem o nome dessas unidades que eu não falar o nome. Tem umas que eu não conheço. Mas o mais legal são as explosões que rende essas armaduras gigantescas, né? Foi. Levou na cabeça e se explodiu. Engraçado que as unidades mais fortes parece que perdem mais rápido. Scorpion. Esse parece o Scorpion Rex, cara. É o Carnotauro por dentro, mas era o Scorpion Rex por fora. Venom vai levar a cabeça e explodiu. Muito bom. Próximo, outro Hang Yang. Tinha o roxão e agora temos o verdadeiro, o azulão. Até agora ninguém relou no gorila, mano. Caraca, Sonic.exe ou Sonic da Deep Web rendeu uma mega explosão também. Galera, bora deixar o like no vídeo porque agora tá vindo o Chica. E um guerreirão maneirão, hein? Chica, ganha! Chica, elimina Chica! Pegou! O Chica pegou! Não, o Chica... Caraca, o Chica conseguiu chegar, velho. Mas não conseguiu eliminar. Ó, oh, mais dois personagens que eu não conheço. Eu conheço só o carinha do Roblox. Foi o primeiro a ser eliminado. Por azar. Nossa. Muito bom, mano. Olha esse Dino. Vai ganhar. Nossa, por muito pouco. Será que a vida desse macaco da marreta tá muito grande, mano? Porque ele conseguiu relar. Ah, vai eliminar. Agora vai ganhar. Nem assim, mano. Esse foi o melhor até agora. Caraca. Nem assim venceu. Olha a letra C. Ô, louco, mano. A letra C. Mano, essa marreta tá com força infinita. Que isso. Tartaruga Ninja, sozinha, geralmente é ela com as amiguinhas dela, e agora estão sozinhas. Olha, ia ser vitagem, hein? Se eliminasse os dois com uma marretada só. Galera, é o seguinte, ó, já vou falar a nossa palavra secreta. Quem assistiu o vídeo até aqui, comente aqui embaixo nos comentários. Marretão! Marretão é a palavra secreta, porque temos aí esse marretão que dá no cabeção das unidades e vence a partida. Lá vem o Bonnie da Deep Web, o Bonnie do mal, pra resistir a um ataque. Resistir a dois ataques, a três ataques, a quatro ataques. Ele é mito, ele é invencível, ele vai vencer. Mano! Ganha! É tua chance, mano! Não! O cara é invencível, não venceu! E agora? Caraca, outro que eu não conheço. Que isso, galera? Quem comentar mais os dinodinos que eu não conheço, dessas unidades que eu não conheço, vai ser bita, hein? Nossa, esse até bugou, mano. Olha essa aranha, cara. Nossa, gigantesca. Ficou muito legal. É forte também, é bem fortona. Resistiu a uma. Resistiu a duas, mas acho que ninguém vai ganhar do Bonnie da Deep Web, cara. O Bonnie da Deep Web foi mito demais. Resistiu a uns 10 ataques. Resistiu a 3, chegou no 3. Na terceira ela perdeu. Agora temos o Freddy. Só que o Freddy também é diferentão, hein? Meio da Deep Web, cara. Ele deve ser até mais forte que o Bonnie. Bora ver.
Ó, 2, pelo jeito ele é muito forte. 3, mitou demais. Mas ele não vai conseguir chegar muito lento. É a chance de vencer. Não era a chance de vencer, o primeiro que conseguiu atrair ele. Olha, outro Bonnie, cara. Esse perdeu fácil. Galera, bora pro próximo desafio. Depois do monte. 3, 2, 1, bora lá! Pra finalizar os desafios, temos pela primeira vez um desafio debaixo da água. Mano, olha isso. Eu nunca vi isso, eu não sei nem como reagir. Temos armadilhas submersas e um totem final com um porco submerso. As unidades vão nadar, elas vão conseguir passar por essa passarela, eu não sei. Bora lá, Gorgon! Olha isso, cara, eu nunca vi. Isso é inédito, cara. Olha, elas conseguem andar de boa debaixo d'água. Ih, mas vai ser difícil vencer, hein, mano. Agora ganha. É sempre assim, uma unidade nunca vence, mas coloca 1000 unidades, vai ganhar, né? Menininhas com porretão. Galera, deixa o likezão e se inscreva no canal. Nossa, mas essa última armadilha é impossível, mano. Olha o tamanho da lâmina. Ninguém vai passar. Ninguém vai passar, mano. A lâmina varre tudo, ó. Fizeram pra ninguém passar mesmo. 1 milhão de esqueleto. Os esqueletos são mais rápidos. Talvez eles consigam. Na sorte, conseguiu. Chegou no javali. Estão vivos. Olha isso, cara. Que armadilha potente. Se eliminar o porco ganha, vamos ver como que é. Ah, vão destruir o totem e vai ser vitória. Que legal, mano, vitória. Mano, demais, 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 demais. Agora, Deinichus, os dinodinos amigos dos Velociraptors, mas maiores, são os amiguinhos mais velhos do Velociraptor. Os irmãos mais velhos, né? Também ninguém venceu. Lanceiros, mano, tô achando que só aqueles lá vão vencer, só os esqueletos. É muito difícil passar pra essa segunda armadilha, ó. A terceira armadilha é muito difícil. Passou. Passou um, vai conseguir. Ah, não é tão difícil. Se for rapidão, consegue, olha lá. Venceram também, segundo vencedores. Ursos polares. Galera, é o seguinte, mano. Esse desafio é isso. Achei muito legal também. Mas eu vou ficando por aqui. Comenta aqui embaixo nos comentários qual dos 3 desafios vocês acharam mais legais. Eu acho que eu achei o primeiro. Depois esse, depois o segundo. Então é o seguinte, deixa o like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Bora ver os javalis, vão conseguir. Muito obrigado por assistirem, aquele abraço. Valeu e tchau!